Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Oi, pessoal, tudo bem? Nós viemos aqui conversar um pouquinho com vocês, que tá tendo muito comentário perguntando por que que a gente tá nessa fazenda, né? Então a gente vai deixar mais esse vídeo, né, explicando para vocês, porque tem outros, né, mas Tá fazendo vídeo porque tá fazendo tendo confusão. Muita pergunta. O pessoal tá fazendo muita pergunta. Aí a gente vai tentar explicar. Isso. Né, o porquê que a gente mora aqui. Pode falar. A gente tem lá o sítio da minha mãe. Né, a gente tem gado lá. Né, a gente tem as bezerras que fica lá, novilha. Né, gado solteiro, não tem renda. Né, não tem vaca de leite, não tem renda. Então, assim, a gente tem a renda do mel, tem um pouquinho do YouTube, né? Mas não é o suficiente. É isso. Então, a gente, como a gente tem o gado, a gente, pra não... Ó, nosso carro precisa arrumar. A gente, pra não precisar desfazer de um bezerro, de alguma coisa pra arrumar carro, a gente resolveu sair pra trabalhar. Né? Então, a gente arrumou esse emprego aqui, né? É. Eu, pra quem não sabe, eu trabalhava na cidade, né? Até novembro. Trabalhava numa mineradora, né? serviço de peão também. É. Né? Só que estava separado, né? O Daniel lá e a gente aqui. Aí eu ficava 4 dias lá, 4 dias aqui. Não tava bom. Vamos entrar dentro, tá chovendo? Vou continuar o vídeo. Começou a chuviscar. Pois é. Então eu trabalhava na cidade. Tava muito chato ficar longe da família, né? Ficava lá 4 dias e 4 dias aqui. Não é o que eu queria, eu gosto de roça. Minha vida sempre foi na roça, eu sempre gostei. Então a gente tava assim, voltei pra roça, fiquei acho que 1 mês em casa, né? Mais ou menos 1 mês. Aí apareceu a oportunidade da gente vir pra essa fazenda ou pra outra. A gente preferiu essa. Até tinha outra fazenda pra gente ir antes dessa. Só que a outra ficava muito longe. Né, dava 70 quilômetros. Era outro município, essa aqui tá perto. Essa, né, a outra dava 70 quilômetros. Essa aqui, a gente mediu ontem. Não chega a 20, né? Não, eu acho que é uns 17, 18 quilômetros. Isso. Né? Então, assim, igual, o gado nosso lá saiu do pasto. Né, que a gente tem um problema lá com estrada, com rio. Então, lá em casa, a cerca é difícil. Porque passa um, larga colchete aberto. No rio, o rio enche, às vezes traz um banco de areia, o gado passa, né, o ribeirão. Então, assim, leva cerca também, a gente faz cerca dentro d'água. Aí no canal tem até vídeo, nós fazemos vai e vem, que a gente chama de vai e vem. A chuva leva, ele vai, a gente vem e faz. Uhum. Então, chama vai e vem. Então, a gente preferiu perto por isso, né, por causa de olhar o nosso gado. Se a gente ficasse lá, eu ia ter que sair tipo para trabalhar por dia para os outros. Não é rentável, né? Não é legal. Não é viável, né? Então eu preferi assim, a gente conseguir um emprego aqui. Eu e a Celiana trabalham, nós dois tem salário, né? Trabalhamos aqui, temos 4 dias de folga no mês, né? Mas como é perto aqui, se eu terminar o leite de tarde, eu posso correr lá em casa, né? Igual aqui, tiro leite, lavo ordenha, rapa curral. Né? É serviço de roça mesmo. Então dá tempo de eu ir lá em casa cuidar do gado. Né? Isso. Mas o objetivo da gente estar morando aqui é por renda. É ganhar dinheiro. Né? A gente tem o nosso salário. Se a gente vai voltar para lá e tirar leite, eu não sei. A gente ainda não decidiu isso. Se a gente lá em casa hoje precisa de estrutura. Nós não temos um curral, nós não temos uma cocheira, nós não temos nada. Lá não tem nada. Então, se eu for começar lá hoje, eu preciso de dinheiro para comprar tanque, comprar ordenha, mesmo que eu for tirar na mão, mas eu preciso fazer uma cocheira, fazer curral, plantar milho, fazer silo, né? Isso hoje está tudo muito caro, né? Mesmo a gente tendo capim... Para o capim, a gente já ia começar a gastar, isso, né? Que ia comprar a siladeira. Então, assim, a gente tem o capim, a gente vai silar ele para na época da seca, se precisar tratar... A gente tem o silo lá. Como é perto, a gente já tá arrumando para comprar uma moto. Precisando, o Felipe vai lá tratar, né? Na época da seca. Mas se não precisar também, sei lá, vende, vê o que que faz. Aqui, a gente tá com 50 vacas paridas,
É, a gente está em 4 para tirar leite, por enquanto, que eu estou aprendendo, mas depois eles vão ficar na parte do trato, né? Mais assim, na parte do trato, ajudar a gente também, a gente vai ajudar eles também, mas a gente foi contratado mais para ficar na parte do retiro, do leite. É. Né? E assim, às vezes fica confuso porque a gente teve muitas mudanças muito rápido, né? É, vim da cidade recente, a Celiane veio antes, tem vídeo explicando. Uhum. Né? Mas às vezes as pessoas não entendeu por isso, né? Porque eu fiquei o ano passado inteiro lá, né? Até tem vídeo aí, eu tirava leite, só que a gente parou. Para quem não entende, trabalhar na roça tá muito complicado, as coisas tá muito cara. É. Se for para viver, falar assim, existe muitos tipos de vida. Uhum. Tem gente que vive lá, faz um queijo, engorda um porco, cria umas galinhas. Mas é assim, hoje, eu falo, um saco de milho deve estar, não sei quanto tá, que tem uns meses que a gente não compra. Mas é em torno de 90, 100 reais, né? Uhum. Então, assim, a gente não quer uma vida, como fala assim, só sobreviver lá na terra. Não, regrada, a gente tem ambição. No caso, né? A gente tem ambição, a gente quer ter as coisas. Uhum. Lá é da minha mãe, a terra. É, aí muita gente fala, de mãe é doces. Não, não é. É da minha mãe. Na mesma hora que ela falar assim, não, eu vou vender lá, vou comprar casa na cidade, vou comprar uma chácara. É, ela faz, é dela, não é meu. Uhum. Então, assim, tem gente que fica assim, você está largando doces. Não, lá a única coisa que é minha lá é a casa que eu fiz. A única coisa que eu fiz lá, né? Morei lá por muitos anos. A gente já trabalhou lá, né, há muitos anos, só que as coisas não deu certo. Então, antes de começar agora de novo, ter que gastar muito lá, a gente decidiu parar, deixar o gado quieto e trabalhar, né? E assim, a gente escolheu o lugar, viu, pessoal? A gente teve a opção de escolher. Os meninos tá feliz. O Ícaro, então, já foi até pro curral, né, Ícaro? Já tirou leite. Então, assim, esse tá feliz. Aqui é muito bom, aqui não é muito bonito. Não vai mudar nem de escola. Não vão mudar nem de escola. Então, assim, a gente não tá pondo os filhos em dificuldade, que a gente olha muito isso. A gente quer melhorar para eles. Vai ficar até melhor, porque em termos de casa, nossa casa lá era uma casa grande. Porém, era uma casa com, só para o pessoal entender, com 3 tipos de telha diferente. Né? Era arrumada, não era rebocada. A gente nunca teve muito dinheiro para terminar, começar e fazer. A gente tinha só um pouco. Então, assim, a casa é uma casa grande, porém não é terminada. Vocês podem ver que a Ângela, mas o Vilmar veio, ele fez o fogão, arrumaram a varanda. Uhum. Mas a gente não teve condição, a gente ganhou ajuda até para arrumar o piso da varanda. Porém, o carro fundiu o motor. Então, o que que era de precisão? Arrumar o carro. Então, eu acho que a gente escolheu agora a melhor opção. A gente, igual a gente tem, igual mexe com o mel, né? A gente agora, recente, perdeu... As coisas não tá boa com o nosso lado. A gente tinha 11 colmeias, o veneno... Não, a gente tinha 18 colmeias lá na laranja, o veneno matou 11... E teve as outras 7 que sobrou, tá fraquinha. Isso. Então, assim, a gente com aquela expectativa de colher um mel, de repente a gente vai lá e acha as abelhas mortas. Então, a gente queria uma fonte de renda mais segura, né? Porque, assim, igual o YouTube, tem mês que não dá, né? Tem mês que dá dinheiro, tem mês que não dá. Gado solteiro, nosso gado é novo, nosso gado ainda não, eu não tenho gado gordo para vender, para comprar nova, ainda não tem, né? Nosso gado é tudo novo. Então a gente está tentando aqui trabalhando essa fazenda para ter uma renda fixa, né, e que tenha mais segurança, né, que não seja igual eu falo, você esperar um mel, sei lá, esperar você colher lá 200, 300 quilos de mel, chegar lá, achar as abelhas mortas. A região aqui, talvez vocês podem, mas tem muitos, tem até canal, né, que tem abelha, que dá renda, mas região, ela lá vai virando só lavoura. Só lavoura, muito bem. Então, veneno. Aonde vai parar as abelhas, né, vai ficando inviável mexer.
A gente vai continuar, porém a gente não vai ter muitas mais. É, a gente sabe que vende, muito, né, Daniel? Uhum. A gente tem muito cliente, mas infelizmente a região não ajuda. Eu falo assim, eu vim para trabalhar pensando em aumentar o gado que a gente tem. É. A gente tem 30 cabeças. Eu tenho o objetivo de fechar o ano com 50. Uhum. Né? A gente tem esse objetivo. A gente tem um pouquinho de dinheiro para receber. Dá para comprar umas bezerras. A gente tem mais no meio do ano, pro fim do ano. A gente vai ter umas neloradas gordas para vender, para comprar mais bezerra. E para isso, para esperar isso, a gente precisa trabalhar. Então a gente saiu e veio para essa fazenda. E tá achando bom. Eu tô achando bom demais. Né? Muito bom, aqui é muito bonito. Já quero pedir, né? Vou demorar responder os comentários, pessoal, porque é muito serviço, a gente tá adaptando agora, né, muita coisa pra mim, né, o YouTube, é gravar com o Instagram, eu já tenho parcerias lá, então, assim, vou tentar responder todos, mas o dia que eu não der conta, vou deixar pelo menos um coraçãozinho, tá, pessoal? Se tiver alguma pergunta, algum comentário, pergunta de novo que eu vou estar respondendo, tá? Porque os comentários é eu que respondo, viu? E é isso, né, Daniel? Eu acho que é mais ou menos resumindo. Aqui tá chovendo muito, pessoal. Não para. O ano passado não choveu como esse ano. Então, tem muito barro. Devagarzinho nós vamos mostrando as coisas. Sábado. Não, a gente tá aqui desde sexta. Da outra semana. Hoje já é domingo, então tem 9 dias, 10 dias mais ou menos que a gente está chovendo. Tem mais de 10 dias que a gente veio lavar a casa, coisa. Uhum. Não parou de chover nenhum dia. Né? Então, assim, as estradas tá ruim. Você anda com as varandas cheias de roupa para secar na varanda, porque não tem lugar, não tem sol dia nenhum. O gado tá atolado no barro, né? Por mais que a gente devagarzinho solta, a gente vai mostrar para vocês. Aí eu espero que não tenha comentário ruim. Porque muita coisa que a gente vai mostrar é como a gente pegou, tá? E tem barro, tem muito barro, pessoal. Devagarzinho nós vamos mostrando pra vocês. Tem muito bezerrinho, tem bezerrinho novo, né, Ica? Tem uma bezerrinha que nasceu, tem tilápia. Aqui, ó, a alegria dele. Mas as tilápia, eu acho que o pessoal que morava aqui deve buscar, não sei. Ele tem umas carpas, né, que a gente vai trazer, né, Daniel? Uhum. E ele tá feliz, pessoal. Corpos, o importante é isso. Tem espaço pra ele andar de bicicleta. Tem casa. Tênis é aqui. Nós trouxemos os bichinhos dele, os passarinhos. Aqui tem lugar de andar de bicicleta. Lá em casa era ladeira, pra quem não, às vezes a pessoa não percebe no vídeo. Né? Mas lá em casa é ladeira, é escorrido. Então, e cascalho, aqui não, aqui é plano, aqui é bom de andar. Então, assim, hoje nós achamos que a bicicleta dele chega. Isso. Né? Que tá lá em casa, que pode meu irmão trazer. Vamos ver se chega a bicicleta. A estrada tá ruim, né? E no próximo vídeo nós já vai, não sei se é o próximo não. Ah. Né? A Celiana vai fazer um mingau de milho verde pra nós. Ai, pois é, pessoal. Espero muito que vocês gostem, espero muito que vocês acompanhem a gente. Ajuda a gente aí nos comentários. No like, compartilha nossos vídeos, viu? E ajuda a gente aí nas visualizações a chegar no nosso objetivo, nos nossos sonhos mais rápido, né, Daniel? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau! Tchau.